Somos a família felina. Todos são bem-vindos à nossa família. É importante que todos saibam dessas informações. Todos vocês que chegam a essas mensagens, que passamos para vocês, têm um papel fundamental e importantíssimo na Terra, na sua própria evolução e na evolução de toda a humanidade. Sim, amados, todos vocês escolheram exatamente isto, e exatamente neste momento, todos em festa pela oportunidade grandiosa de poder contribuir nesse momento. E vocês são muito amados, apoiados, são muito honrados e admirados por toda a Confederação da Luz, por toda a sua família cósmica. Todos sabemos das dificuldades que passaram e que ainda estão passando. Sabemos também que não foi fácil chegar onde vocês chegaram. Vocês despertaram em várias encarnações, uma após a outra, e isto é magnífico. A cada encarnação vocês encarnavam esperançosos, cheios de luz e renovados. Mas os seres da não-luz, que aqui os mantêm sob a quarentena, sempre dificultaram muito para que vocês pudessem ser quem vieram ser na Terra. E vocês acabaram ficando desesperançosos e deprimidos, sentindo-se sozinhos e abandonados por suas famílias de alma. E nós vemos tudo isto. E por isto dizemos, não desistam agora. Quando vocês encarnaram nessa dimensão, vocês já sabiam das dificuldades que iriam enfrentar, porque vocês vieram com uma missão, e os seres da não-luz sabiam da capacidade de todos vocês, e por isto fizeram tudo o que podiam e o que não podiam para tentar impedi-los. E nós sempre estivemos trabalhando para garantir que vocês continuassem bem, e para que o plano seguisse em frente. Mas muitas vezes não tivemos a permissão de vocês para agirmos. Respeitamos e honramos sempre as suas escolhas. Muitos de vocês, principalmente os que vieram aqui com a missão de curar e libertar a humanidade, ficaram por vidas e vidas separados de suas almas gêmeas, porque ao encarnar, os seres hostis negativos tomaram o cuidado para que jamais se encontrassem, o que tornava praticamente impossível este reencontro. Em raros casos, essas almas chegaram a se encontrar, mas, em sua grande maioria, isto não havia sido possível, devido às grandes manipulações, tanto em terceira dimensão como em quarta dimensão. As almas gêmeas, quando se encontram, se completam, formando um grande vórtice de luz na Terra. Na madrugada da última quarta-feira, em uma reunião na Asigmus Excalibur, que é uma das 654 milhões de naves da Confederação que estão em torno da Terra, é a maior de todas, chefiada por Arcanjo Micael, nome real de Arcanjo Miguel, onde são realizadas as reuniões sobre a Terra e a Ascensão. Foi nesta mesma nave gigantesca que foi realizada a manobra de limpeza há 52 mil anos atrás, o dilúvio, para remover as bestas criadas pelos arcontes da Terra. A Confederação resgatou as pessoas que eram boas e não afetadas pelas bestas, para então inundar toda a Terra com 96 metros de água salgada, mas não antes de coletar amostras de 72 mil espécies de animais e de humanos. A nave-mãe Asigmus mede 6 mil quilômetros de largura por 9,6 mil quilômetros de comprimento. Existe uma blogosfera gigantesca lá dentro, laboratórios infindáveis. A nave tem uma inteligência que é capaz de criar a atmosfera perfeita, capaz de suprir as necessidades vitais de qualquer ser de qualquer planeta ou dimensão. Nesta reunião, participaram membros da Federação Galáctica, alguns Walkens que já estão em preparação para virem para a Terra, e alguns médiuns, também alguns membros de nossas famílias de alma. E nessa reunião foi decidido pelos anciãos, onde decidiram que as almas gêmeas de todos os trabalhadores da luz, e principalmente os Iota Kodesh originais, irão se reencontrar com suas almas gêmeas, e a Federação irá cuidar para que este reencontro seja bem sucedido. E não importa se o mesmo esteja casado há 10 ou 20 anos, a Federação irá cuidar para que tudo fique bem, e para que este reencontro aconteça.
Claro que se você estiver bem com a sua companhia, com o seu casamento e tudo estiver bem, este reencontro poderá ser adiado, mas irá acontecer em algum momento na vida. Foi decidido também nessa reunião que alguns membros da nossa família de alma irão descer como Hawkins e ocupar corpos pré-acordados, próximos dos trabalhadores da luz, para auxiliar em suas missões aqui na Terra. Tanto a níveis financeiro como emocional. Muitos trabalhadores da luz deixaram suas próprias vidas de lado para trabalhar em prol da luz na Terra. Muitos têm problemas de saúde, problemas financeiros e muitos estão entrando em depressão existencial. Por isto, essa decisão foi tomada. Os anciões não concordavam com isto, porque achavam muito arriscado. Porém, com o avanço das negociações, chegou a um ponto extremo de não mais negociações. Muitos Iota Kodesh e trabalhadores da luz estavam entrando em uma certa depressão existencial pela falta de recursos, causada pelo desvio dos arcontes dos pacotes de prosperidade que foram enviados para vocês. As principais decisões nesta reunião foram: as almas gêmeas irão descer como Hawkins e o encontro será reajustado. Todas as providências necessárias serão tomadas para que todas as partes envolvidas tenham o apoio necessário para que tudo ocorra bem. Meu conselho amoroso para todos que há muito tempo aguardam por este reencontro é que não fiquem ansiosos para não tomarem ações precipitadas e não atrapalhar este reencontro, pois tudo ocorrerá bem. Membros da nossa família cósmica original decidiram como um comum acordo conosco que vão descer como Hawkins, para auxiliar a vida dos trabalhadores da luz, tanto emocional como financeira. Aqueles que encontram dificuldades para exercer a sua missão aqui na Terra irão ter todo o apoio e amparo de integrantes de sua família cósmica, que irão encarnar em pontos específicos para que possam prestar todo o apoio necessário. Amigos, parentes, chefes, pessoas próximas que tenham condições de ajudar a melhorar as condições do ser em questão. Estamos no momento de finalizações, onde tudo será resolvido e nada ficará para trás. E estes seres de luz que estão vindo para nos auxiliar, estão vindo para resolver questões que antes estavam sendo dificultadas pelos seres da não-luz, que vêm atrasando o processo de despertar da humanidade. Isso é um apoio, um auxílio que a Confederação Galáctica está disponibilizando para nós, que sempre estivemos tão empenhados em nossas missões de ancorar a luz na Terra. Acontecerá nas próximas semanas uma aceleração no sistema jurídico. As prisões em massa que estavam previstas para acontecer daqui 2 ou 3 anos irá acontecer nas próximas semanas, o mais tardar até março de 2020. São peças-chave que precisam ser presas e interrogadas para que possa dar outros nomes e assim acelerar as prisões em massa que já começaram a acontecer, e isto vai se intensificar ainda mais. O Hawkins estão descendo e irá se intensificar a chegada desses nossos irmãos de luz para que se infiltrem em pontos estratégicos da assessoria jurídica, nos governos e órgãos governamentais. Isto já era para ter acontecido há muito tempo, mas sempre negociando, sempre cedendo. E as forças escuras foram novamente ganhando tempo. Mas agora o tempo acabou. Iremos agir a nível físico para que tudo se resolva o mais rápido possível. A meditação que ocorreu dia 29 de setembro foi fundamental para que essa aceleração ocorresse, não só no Brasil, mas no mundo todo. Amados, os Hawkins não são seres ou uma outra espécie. O Hawkins é uma forma de encarnar aqui no plano físico, sem que precise passar pelo processo tradicional de encarnação, que encarnam em um corpo já adulto, mas nenhum deles se aposta de um corpo. Existe um acordo entre as duas partes, a parte que irá ceder o seu corpo, o seu avatar, e o Hawking junto com a supervisão e a autorização de mestres anciãos. Os Hawkings descem em cápsulas de tecnologia Felidari, que ao passar pela grade do planeta Terra, se tornam incandescentes, parecendo ser um meteoro. O mesmo ao se chocar com a Terra,
se desintegra sem deixar rastros. Todos eles descem em pontos estratégicos e inabitados. Walkings infiltrados pela luz, para a luz, para que possamos alcançar a nossa ascensão antes do flash fotônico do Sol Central chegar. Essa foi a decisão na reunião na nave-mãe de Arcanjo Miguel. Meus amados, tempos gloriosos se aproximam. Ajudem para que essas informações cheguem a todos esses guerreiros corações. Compartilhem com amor, porque alguns nobres corações estão cansados, porque parecem não ver como as coisas estão acontecendo e ficam desanimados. Mas saibam, meus queridos, que vocês sempre foram muito amados e apoiados. E com amor entregamos a vocês este maravilhoso presente que há muito esperávamos poder compartilhar. A família Felina. Gratidão, amados, em amor e luz. Ricardo Trier e equipe Luz das Estrelas.